se passaram, mas o Esporte Clube Juiz de Fora não se esqueceu das conquistas aqui nesse ginásio, em 1983. O time de vôlei feminino quebrou a hegemonia do Minas e se tornou o bicampeão mineiro. Quer reviver essa história? Então não sai daí, o Mosaico está começando. É isso mesmo. E nós também vamos contar a trajetória de uma das rádios que marcaram época na história de Juiz de Fora. Nós vamos conhecer a história da Rádio Difusora. No começo da década de 80, surgiu um novo orgulho para o Esporte Clube de Juiz de Fora, um time de vôlei feminino que se tornaria bicampeão mineiro. Várias pessoas que viveram aquela época se lembram com carinho de como surgiu esse time campeão. A ideia era se montar uma estrutura, um trabalho de longo prazo, e com isso foram contactados algumas jogadoras de alto nível em função de montar um espelho para as jogadoras jovens que estavam surgindo. Vi um técnico de alto nível, que era o Hinaldo Mano, trabalhava em seleção brasileira na época, um cara novo, procurando espaço para trabalhar. Todas as jogadoras que vieram, as jogadoras que precisavam desenvolver. Isso favoreceu muito a entrega, a dedicação, o esforço de cada uma. Nós devemos isso tudo ao empresário Guilherme Sarmento, que acreditou que Juiz de Fora poderia ter um time a esse nível, a nível de ganhar um campeonato mineiro. O Guilherme saiu para contratar. Vamos buscar fulano, vamos buscar ciclano, fizemos os contratos e formamos aqui uma estrutura. E por que não formar um time da Coca-Cola e formar um time do esporte? Porque na época a Coca-Cola teria que construir um ginásio. O Guilherme propôs ao Socaputo, que era o presidente do esporte na época, ficar com o ginásio do esporte e formar um time Esporte Clube Juiz de Fora patrocinado pela Coca-Cola. E o Socaputo aceitou isso e foi feito dessa maneira. Sebastião, conta pra gente então, o senhor era um motorista da Rádio Difusora, conta um pouquinho disso pra gente. Bastante emocionado, pois eu estou num lugar que eu comecei em 56 aqui, na Rádio Difusora, onde eu estacionava os carros da rádio aqui, daquele tempo que eu fiquei aqui até 1980. E além de motorista, o senhor também era operador na rádio? É, eu fazia um trabalho de terço permanente de família, transmitia aos domingos na igreja São Sebastião e também de segunda a sábado era nos colégios, era na Sociedade de São Vicente de Paulo e em algum outro lugar. Eu mesmo que montava aparelhagem e chamava o estúdio, entrava em contato, porque naquela época era por linha telefônica. Então eu chamava o estúdio e mandava, pode passar. Aí eu falava o local que eu estava. Aí eles é que falavam lá, passamos a falar de tal lugar, assim, muita emoção. Márcio Guerra foi um dos jornalistas que cobriu a conquista do time de vôlei feminino do esporte. Ele conta como surgiu essa equipe campeã. O Guilherme sempre foi ligado ao esporte, sempre foi torcedor do esporte. E ele montou essa equipe, enquanto vários clubes tinham cedido seu nome para empresas. Então na época você tinha Super Gasbras, time do BCN, da Pirelli. O esporte era um dos clubes, ao lado do Minas, do Mackenzie, que manteve um time de vôlei para disputar uma competição estadual primeiro, que foi a do bicampeonato, e depois, e nesse mesmo tempo, o Campeonato Brasileiro. Márcio, muitas pessoas não estão aqui hoje, mas estavam lá no dia dessa vitória. Conta pra gente um pouquinho delas. Duas pessoas que a gente não pode deixar de contar dessa história, porque elas eram ligadas diretamente ao vôlei, Mário Helênio e Cláudio Temponi. O Mário Helênio comentando e o Cláudio Temponi narrando. Cláudio Temponi, que foi jogador de vôlei, e o Mário Helênio, que na década de 70 trouxe para Juiz de Fora um time de vôlei do Japão, numa época em que o Japão estava revolucionando o voleibol no mundo inteiro. E esses dois personagens foram fundamentais, inclusive na transmissão. A narração do Cláudio Temponi do lance final do jogo é histórica. Aí o esporte agora pode fechar o jogo, pode acabar o campeonato. Vem o Minas, faz o levantamento, a bola tocou, vem no bloqueio, vem de graça. Agora vai para a Blenda, levantou, para Paulo, bateu, contra o bloqueio, caiu, acabou! Esporte campeão mineiro, 1983! Glauco Faceber começou sua carreira na Rádio Industrial, mas logo mudou de emissora. Ele é uma das pessoas que ajudam a manter viva até hoje a história da Rádio Difusora de Juiz de Fora. O senhor saiu da Rádio Industrial para a Rádio Difusora. Conta um pouquinho de como foi esse início na rádio para a gente. O início da Rádio Difusora, que foi em setembro de 1955, eles me convidaram para começar a trabalhar lá também com eles. Tive a honra de ser o primeiro locutor a usar o microfone da difusora, em outubro de 1955. E foi uma apresentação aqui no Teatro Central, para mostrar a rádio para a sociedade. O Teatro Central ficou lotado, com a apresentação de um cantor na época famoso, já falecido hoje, Ivon Curi. E eu fiz a apresentação do show. Foi uma coisa maravilhosa. E no próximo bloco a gente continua conhecendo as histórias e curiosidades da Rádio Difusora de Juiz de Fora. A gente vai ouvir outras lembranças do Glauco Faceber e também do seu Sebastião, que foi o motorista da rádio. Então não saia daí que tem muito mais histórias para você no próximo bloco. O Mosaico volta já já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural.